pessoal! No vídeo de hoje nós vamos aprender a fazer a fogueira e o suporte de balões para as nossas bonecas. Mas antes de iniciar o vídeo, não se esqueça, se inscreva no canal para não perder nenhuma novidade, deixe seu like no vídeo que é muito importante e compartilhe essa ideia. Para fazer a fogueira, vamos precisar de durex, um pedaço de papelão nas medidas de 10 centímetros por 10 centímetros, palitos de sorvete, papel celofane na cor amarela e vermelha e cola quente. Para fazer o suporte de bexigas, vamos utilizar suporte para bexigas que a gente encontra em qualquer loja de festas e bexiga zerinho. Eu vou começar pela fogueira, tá? Então, nós vamos começar fazendo a estrutura da fogueira. Vamos pegar 3 palitos de sorvete e vamos uni-los com durex. Vamos passar o durex nas laterais, desta forma. Do outro lado também. Ficará assim os 3 unidos. Eu acho mais prático fazer assim, tá? Mas quem quiser fazer com cola quente também dá. Eu fiz 22 kits desse para fazer a estrutura da fogueira. E vou começar colando com a ajuda da cola quente aqui no papelão, desta forma. Vou fazer dessa forma até a altura que eu desejar, tá? Se vocês quiserem a fogueira mais baixa, é só diminuir os kits. Se você quiser ela um pouquinho mais alta, é só aumentar o número de kits. A fogueira. Agora vamos fazer o efeito do fogo. Eu cortei papel celofane na cor vermelha com a medida de 20 centímetros por 20 centímetros. Cortei alguns pedaços na cor amarela, contendo 20 centímetros por 20 centímetros. E fui colocando desta forma. Depois, eu vou dobrar assim ao meio. Essa lateral eu dobro pra cá e essa lateral aqui eu vou dobrar para trás. Vai ficar assim. E aí, eu coloco aqui dentro fazendo o efeito do fogo. É super fácil de fazer. Agora, nós vamos fazer o suporte de bexigas. Não se esqueça do Facebook Manias da Carla, tá, pessoal? Para fazer o suporte, eu peguei um suporte de bexigas, esse de aniversário. Algumas bexigas zerinho, já deixei cheia. Aí, eu vou amarrando elas aqui no meu suporte. Se você quiser já ir amarrando na hora que você encher, você não tem que amarrar, você já amarra e já vai prendendo aqui no suporte. Sempre tomando cuidado para a sua bexiga não ficar muito próxima aqui do suporte, porque senão na hora que você for colocar ele em pé, ela não vai ficar, porque tá muito cheio. Então, você mantém uma distância aqui na base do suporte. E aí, você vai colocando as suas bexigas como já ensinei. Pessoal, o suporte de bexigas.
É super bacana essa ideia também. Espero que tenham gostado. Se inscreva no canal para não perder nenhuma novidade. Deixe um like no vídeo, compartilhe essa ideia e eu voltarei com novidades incríveis, pessoal. Até o próximo. Um grande abraço. Tchau, tchau.